Fala galera do YouTube, tá começando mais um vídeo do nosso canal e hoje eu trago para vocês esse barradinho. Olha, gente, que coisa mais linda! Super fácil de fazer em duas carreiras, faz bem rapidinho e o resultado final é esse. Mas antes da gente ir para nossa videoaula, eu vou pedir para que vocês se inscrevam aqui no canal Núbia Cruz Barradinhos. Compartilhe o link para ajudar nosso canal a crescer cada vez mais, tá? Eu tô abrindo o pano aqui que sempre vocês gostam de ver a estampa, os dizeres, né? Deus é minha força, essas frases de motivação. Olha, gente, que lindo que ficou, super combinou, né, com o desenho. Ficando assim, né? Então, é isso. Bora pro nosso barradinho de hoje, simples e fácil, rápido de fazer. Bora. Pessoal, eu começo nossos trabalhos com uma agulha 1,75, meu fio princesa na cor vermelha. O barradinho que nós vamos fazer duas carreiras. Vou fazer na cor vermelha porque vai ficar bem bonito, ó. Deus é minha força. Aqui já tá caseado o meu paninho. Vamos contar quantos espaços tem? É aqui. Eu vou fazer um bico múltiplo de 3. Então, eu conto de 3 em 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 espaços de caseado. Lembrando que eu sempre faço três correntinhas de separação aqui, tá? O que que acontece? Esse bico nós vamos começar por aqui, ó, pelo avesso para terminar pelo direito. Então eu pego aqui, amarro meu fio princesa na cor vermelha com a minha agulha 1,75 e amarro aqui neste primeiro espaço de caseado. Eu vou amarrar aqui o meu. Amarrei aqui no primeiro espaço, dei a laçada inicial, daí eu faço uma, duas correntinhas, dou a laçada duas vezes, pulo aqui neste próximo, eu faço pontos altos duplos. Eu vou fazer um total de 8 pontos altos duplos. Então, vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito pontos altos duplos. Fiz meus 8 pontos altos duplos. Agora eu faço uma, duas correntinhas, pulo este espaço aqui nesse local. Eu prendo com um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, dou a laçada duas vezes, pulo esse espaço. Nesse local aqui, eu faço meus 8 pontos altos duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos duplos. Fiz meus 8 pontos altos duplos, ficando assim. Agora eu faço as duas correntinhas e prendo aqui. Perceba que eu estou utilizando três espaços, né? Um, dois, três, um, dois, três, para fazer cada motivo, tá? Por isso que é múltiplo de 3. Duas correntinhas, pulo esse nesse local aqui. Eu faço 8 pontos altos duplos. Um, dois, três, quatro, cinco,
pontos altos duplo. Uma, duas correntinhas, põe aqui, prendo com ponto baixo. Olha como vai ficando, gente. É facinho, ó, desse jeitinho aqui. Aí, assim, nós vamos fazer até o final. Quando chegar lá no final, eu mostro pra vocês como ficou. E aí, a gente vai fazer na outra carreira. Vamos lá. Pessoal, estou terminando aqui. Vou fazer o último motivo. Duas correntinhas, laçada duas vezes. Pulo esse. Nesse canto aqui, eu passo meus 8 pontos altos duplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz meus 8 pontos altos duplo, ficando assim. Agora eu faço as minhas duas correntinhas, uma, duas. Venho nesse local aqui e prendo com um ponto baixo. Ficando assim. Olha como ficou linda essa carreira, né? Agora eu viro o nosso trabalho e vamos começar a próxima carreira. Vamos lá. Então, viramos aqui o nosso trabalho. Aí, eu caio aqui dentro com um ponto baixo. Subo duas correntinhas. Aí, neste primeiro ponto alto duplo aqui, eu faço um ponto alto, dois pontos altos juntos. Fiz os meus dois pontos altos juntos. Agora, deixa eu soltar aqui mais linha. Agora, eu faço três correntinhas. Uma, duas, três. Vem aqui, pego, sempre eu gosto de pegar os dois fios assim, tá, gente? Pra fazer o picô. E faço um picô. Aí, dou a laçada, pulo este ponto alto duplo. Neste próximo, eu faço um ponto alto. Outro ponto alto junto, no mesmo buraquinho. Agora, eu faço o picô. Uma, duas, três correntinhas. Pego meu fio pela frente. E faço um picô. Pulo este ponto alto duplo. Neste próximo, eu faço um ponto alto junto. Uma, duas, três correntinhas. Ponto baixo, formando mais um picô. Aí, eu pulo este ponto alto. Neste próximo, faço novamente o meu grupinho. Um ponto alto, dois pontos altos. Só que neste grupinho, são quatro grupinhos, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro grupinhos de dois pontos altos. Um, dois, três picôs. Neste último, eu não faço picô. Por quê? Eu vou pular pra cá, ó, pra este primeiro ponto alto duplo do próximo motivo. E fazer ponto alto junto. Aí, eu faço as três correntinhas, faço o meu picô, pulo este ponto alto duplo, no próximo, eu faço ponto alto junto. Aí, eu faço três correntinhas, picô. Pulo este, neste próximo, ponto alto, três correntinhas, picô, pulo este, neste próximo, dois pontos altos. Ficamos, então, com os quatro grupinhos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, ponto picô. Pulo para o próximo motivo. E aí, eu faço o mesmo processo. E aí, eu faço o mesmo processo. Dois pontos altos juntos.
três correntinhas, picou, pula este ponto no próximo, ponto alto junto, uma, duas, três correntinhas. Pulo este neste próximo, ponto alto junto. Três correntinhas. Pulo este neste aqui, ponto alto junto. Ficando assim. Olha como que tá ficando bonitinho, gente. Né? É uma gracinha. Agora, dou a laçada, pulo pro próximo. O mesmo processo. Assim, sucessivamente. Até a gente terminar toda essa carreira, né? E a gente vai finalizar já o barradinho desse jeito aqui. Olha que graça, duas carreiras, né? Vamos fazer até o final? Quem tiver dúvida, volta um pouquinho o vídeo, vai dando pausa e vai fazendo, tá? Até conseguir. É isso, vamos lá. Pessoal, estou terminando aqui, fiz as duas correntinhas, aí eu prendo com um ponto baixo. Corto meu fio. E faço assim. Com a ajuda do isqueiro, né? A gente queima sempre a pontinha, que é para não desmanchar o trabalho. É para não desmanchar o trabalho, né, gente? Então aqui a gente queima a pontinha. Olha como ficou linda, gente. Eu nem esperava esse resultado maravilhoso, porque eu fiz só em duas carreiras, né? Mas ficou super bonito e super combinou com o desenho, ó. Que tem vermelho. Deus é minha força. Olha como ficou lindo, gente. Um barradinho simples, rapidinho de fazer. Ficou super bonito. Eu gostei, ó. Chamativo, né? Deixa eu ver quantos que. Acho que deu 9, né? Se eu não me engano. 27, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Deram 9 motivos. Olha que legal. Ficando assim o resultado final. Nosso barradinho de hoje. E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá joinha aqui no canal. Núbia Cruz Barradinhos, compartilhe o link para o nosso canal continuar crescendo cada vez mais, tá bom? É isso, um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal, valeu!